Dores nos dentes, na articulação localizada próxima ao ouvido, na cabeça e no pescoço. Esses podem ser sinais de bruxismo, um problema diretamente ligado ao estresse, que é extremamente prejudicial para os dentes e a articulação. Ação involuntária de apertar ou ranger dos dentes de uma forma muito intensa. O bruxismo pode ocorrer durante o dia e ou à noite. Além das dores que eu comentei aqui no início, ele também é um importante fator de alteração dos dentes, podendo causar desgastes, fraturas, mobilidade dentária e problemas que podem evoluir para tratamento de canal e até a perda dentária. Eu vou colocar aqui o link do outro vídeo em que falei de alguns casos de força voluntária e involuntária, como o bruxismo, e que podem contribuir para o enfraquecimento do dente a ponto de comprometer a sua vitalidade futura. Mas voltando ao bruxismo, os desgastes provocados por ele podem manifestar-se de diferentes formas. Podem ser, por exemplo, reduzindo o tamanho do dente, como neste caso em que ele foi afinando e quebrando. Outro exemplo é quando há perda em forma de cunha, próximo à gengiva. O formato e o local podem variar, mas sempre que um dente é desgastado, o efeito é o mesmo. Ocorre a perda da estrutura mineralizada do dente, que é a parte mais resistente, e fica exposta a uma região interna que é menos mineralizada, a qual desgasta com mais rapidez, e isso pode gerar sensibilidade. E o tratamento? Bem, para minimizar a força, nós temos como alternativa o uso da placa miorrelaxante. Ela é usada na hora de dormir, quando a gente não consegue ficar alerta se estamos gerando força ou não. Além disso, é possível fazer a correção dos desgastes do dente, usando, de preferência, as facetas de porcelana. Como elas são feitas com lâminas de vidro, são mais resistentes que as resinas e, por isso, mais indicadas para pessoas com hábitos de forças sobre os dentes. Lembrando que a correção depende do nível de desgaste que o seu dente já sofreu. Quanto maior o desgaste, mais complexo e oneroso é o tratamento. Agora me diga, como estão os seus dentes? Você sofre com o bruxismo e consegue perceber quanto seus dentes e gengiva já estão comprometidos? Se sim, converse com o seu dentista. Quanto antes você conter a força e reparar os danos existentes, maior será a longevidade do seu sorriso.